Uma das diretorias da Progesp é a Diretoria de Desenvolvimento de Pessoas e através dela foi criado o Núcleo de Apoio às Pessoas em Situação de Violência. Vamos saber mais detalhes sobre o trabalho desse núcleo na reportagem. O Espaço Acolher, que existe desde agosto de 2023, é responsável pelo acolhimento e registros de situações de assédio sexual e moral, violências de gênero e todos os tipos de discriminação na UFRN. Localizado na Diretoria de Desenvolvimento de Pessoas, a DDP, o Espaço Acolher é coordenado por Juliana Paiva e tem como público-alvo toda a comunidade universitária. O Espaço Acolher é um espaço de acolhimento destinado à comunidade universitária. Discentes, servidores, técnico-administrativos, docentes, terceirizados também. E aí a gente tenta, através de uma escuta qualificada, né, uma escuta humanizada, acolher a pessoa que está em situação de violência, seja assédio moral, assédio sexual, violência de gênero ou algum tipo de discriminação. O espaço faz parte do Núcleo de Apoio às Pessoas em Situação de Violência, que busca não só acolher, mas também promover ações para prevenir situações de assédio, discriminação e preconceito. Um dos eixos de atuação é no âmbito da prevenção. Então, durante o ano de 2023, nós realizamos algumas ações. Uma delas foi o lançamento da cartilha de enfrentamento ao assédio sexual e outras violências de gênero. Tivemos também uma campanha dentro dos nossos sistemas internos, né, com banners informativos e de canais de acolhimento dentro da instituição, além de ações de desenvolvimento para a formação, né, dos servidores sobre a temática. Nós tivemos ações de formação continuada, 4 turmas sobre o enfrentamento ao assédio sexual e outras violências de gênero. E tivemos turmas também direcionadas à formação dos gestores da instituição, onde abordamos as temáticas de assédio sexual, assédio moral e outras formas de discriminação que englobam o etarismo, o capacitismo, violência de gênero com relação a questões de racismo. Então, várias temáticas foram abordadas nesse tema da discriminação. O atendimento às vítimas de preconceito é realizado em 2 etapas. Em um primeiro momento, o registro é feito a partir de um formulário. Após isso, o Espaço Acolher entra em contato com a pessoa que solicita auxílio para prosseguir com o atendimento, que pode ser realizado de forma presencial ou remota. A porta de entrada do usuário para o Espaço Acolher é por meio de um formulário, né? A gente tanto pode encaminhar o formulário para o usuário, como ele pode acessar esse formulário também no portal da Progesp. E aí, quando o usuário preenche esse formulário, lá vai ter algumas perguntas solicitando algumas questões para que ele responda. A gente recebe essas respostas e aí a gente vai transformar todos esses dados em indicadores, né? A gente vai elaborar um relatório, um dashboard, onde a gente vai identificar quais são os pontos críticos em relação a esse formulário. A ideia é que a gente consiga tratar esses dados e, respeitando o sigilo da pessoa usuária, a gente transparecer para a universidade as ações que estão sendo realizadas aqui no espaço. E aí, a partir dele, a gente vai conseguir direcionar quais são as ações de prevenção e de enfrentamento a esse problema. O Espaço Acolher oferece à comunidade universitária uma escuta qualificada, além de orientação e apoio. Para saber mais sobre o assunto e como agir e denunciar casos de violência, acesse as cartilhas disponíveis no portal progesp.ufrn.br ou entre em contato pelo e-mail espaçoacolher@progesp.ufrn.br.